A base da alimentação dos bovinos são os vegetais, que são ricos em celulose. A celulose é uma molécula complexa que envolve a maioria das células vegetais. Ela forma o que chamamos de fibras. Nós, humanos, não temos enzimas para quebrar a celulose. E por esta razão, ela não pode ser transformada em moléculas mais simples para serem usadas como fonte de energia. É por isso que as folhas dos vegetais são menos calóricas para nós. Na realidade, quando comemos folhas, aproveitamos relativamente pouco do material que ingerimos. Porém, com os herbívoros é diferente. Esses animais têm uma maneira de aproveitar a celulose das folhas. Trata-se da associação com micro-organismos que ficam no estômago desses animais. É uma verdadeira equipe, formada principalmente por bactérias que consegue digerir a celulose. Bovinos são ruminantes. Esse tipo de animal tem o hábito de comer rapidamente, mas passa horas mastigando novamente o alimento ingerido. O estômago dos ruminantes tem 4 divisões: rúmen, retículo, omaso e abomaso. O alimento rapidamente mastigado e engolido vai primeiro para o rúmen. No rúmen, a matéria vegetal é temporariamente armazenada e misturada com os micro-organismos que auxiliam a digestão da celulose. Então, o alimento é transformado numa massa vegetal que irá para o retículo. Aí, é comprimido e transformado em bolo alimentar, que será regurgitado para a boca. De volta à boca, o alimento é demoradamente mastigado, triturado em partículas bem pequenas e misturado com a saliva. Esse é o processo da ruminação. Depois, o bolo alimentar retorna ao rúmen, onde fica várias horas. No rúmen, as bactérias digerem praticamente toda a celulose dos vegetais que foram triturados. Do rúmen, o material vai para o omaso, onde será mais uma vez misturado. Em seguida, vai para o abomaso, ou estômago verdadeiro, onde ocorre a ação de enzimas digestivas que liberam os nutrientes. Do abomaso, o alimento vai para o intestino, onde ocorre a absorção desses nutrientes. O rúmen é uma verdadeira câmara de fermentação. Nele, as bactérias quebram as moléculas de celulose, obtendo energia para si próprias. Com isso, tornam o alimento vegetal disponível para a vaca. Se não fosse pela ação dos micro-organismos do rúmen, os bovinos aproveitariam muito pouco dos vegetais. A multiplicação desses micro-organismos é enorme e compensa a quantidade que sai do rúmen junto com o bolo alimentar. Na realidade, as próprias bactérias são digeridas, tornando-se uma fonte de proteína. Uma vaca consegue cerca de 100 gramas de proteína por dia, digerindo as suas próprias bactérias. Essa equipe de micro-organismos é formada de acordo com o tipo de alimentação. É por isso que mudanças de tipos de alimentos têm de ser gradativas. É preciso adaptar o rúmen à nova dieta. Por isso, ao alimentar uma vaca, você precisa se preocupar também em alimentar e nutrir o rúmen. Mas, afinal, o que significa nutrir? Dá para afirmar que nutriente é toda a substância que um organismo necessita. Alimentos como a pastagem, o concentrado e a silagem fornecem nutrientes como proteínas, vitaminas e sais minerais. Porém, uma substância muito simples e relativamente abundante passa despercebida. Trata-se da água.